Salve, rapaziada, começando mais um videozão aqui no canal do Pedrinho. Demorou, rapaziada? Então, mano, se você for novo, já se inscreve, deixa seu like. Tamo junto, é nóis, hein, doidão. Seguinte, rapaziada, mano, hoje a gente vai estar indo lá naquele container que a gente roubou, galera, mano, da trilha dos Mandrake. Fechou, rapaziada? Mas antes de tudo, mano, a gente tem que dar um talento aqui na aparência, né, galera? Ó, meu cabelo, mano, como é que tá, rapaz, velho? Seguinte, tô com essa mini moto aqui, mini R1200, galera, é muito top mesmo, fechou, mano? Essa motinha aqui é show, hein, véi? Só que é o seguinte, meus parceiros, mano, antes de tudo, vamos tá indo ali, rapaziada, mano, que eu vou tá cortando o cabelo, fechou, meus parceiros, mano? Tá ficando na régua daquele jeitão, tá ligado, né, família? Vambora, e, mano, o da hora, mano, é que, tipo assim, vou lançar aquele corte pesado, galera. E, mano, eu não sei aqui onde é que é a barbearia, véi, pra nós ter indo cortar o cabelo, galera. Nossa, meu Deus do céu. Ah, eu acho que é por aqui, mano. Tico me trouxe uma vez pra cá, galera. Que eu não eu corto lá em cima, né? Mas tipo assim, mano, o cara que eu vim cortar aqui, galera, mano, o bicho desenrola no corte, hein, velho. O tal do magrão corte, velho. Ah, é lá na frente, galera, ó. É por aqui, mano. Perto do lava rápido, galera, mano. De carro. Meu Deus do céu. Por aqui, cadê? Mano, eu acho que é por aqui, velho. Você tá doido? Cadê? Vamos procurar, galera. Mano, eu não ando muito por aqui, tá ligado? É por aqui, ó. Aê, meu parceiro, encontrei, galera. Encontrei, cadê? É aqui mesmo, rapaz. Só que, mano, não tem ninguém aqui ainda, galera. A gente vai ter que esperar o cara vir, mano. O magrão, rapaz, mano, aqui esse magrão corte tá de brincadeira com a minha cara, hein, véi. Cadê você, fio, pra dar o talento aqui, meu parceiro? Deixar na régua o pai aqui, naquele jeitão. Olha, mano, esse cara, ele tá bobo, hein, galera. Eu acho que ele não chegou ainda, mano. Acho que ele deixou até aberto aqui já pros clientes entrando ficar sentado. Mas é o seguinte, vou se sentar aqui, mano, vou esperar ele dar régua aqui no cabelo, certo? E vambora, mano, pra nossa missão, que é descobrir o que é que tem dentro daquele container, fechou, galera? Então vambora, só acompanha. Rapaziada, meu parceiro, mano, vocês não acreditam, eu fui o último a cortar o cabelo, mano. Esse cara aí tá de brincadeira, viu, véi? Esse magrão, corte isso aí, rapaz, mano, você tá de tiração com a minha cara mesmo, hein, doidão? Seguinte, mano, tinha mais gente, galera. Só que já tava tudo marcado, mano, os horários. Eu não cheguei no horário certo. Olha, deu ruim pra nós, galera, mano. Tive logo que esperar, bicho, fui o último logo. Tá de brincadeira mesmo, né? Rapaz, meu parceiro. Só que é o seguinte, mano, vamos tá indo agora lá no interior da cidade, rapaziada, mano, na antiga Mata dos Mandrake, que foi aonde eu guardei, mano, o nosso container, galera, pra gente tá descobrindo, mano, o que realmente tem lá, fechou? Então vambora, acelerar bastante aqui essa motinha agora, rapaziada, mano. Toma, doidão, olha! Eita, meu parceiro, toma, fiote, ó! Mano, forte demais, nossa, meu Deus do céu! Ainda bem, mano, que essa moto, ela tem um super freio, galera. Vocês não tá entendendo, mano, um super freio, ó. Eu vou acelerar bastante e vou frear pra vocês. Olha, meu Deus do céu, meu mano. Tô falando pra vocês, oxi, é um super freio, bicho, que eu coloquei aqui, galera. Olha, vocês, é do forte, viu, mano. Cês, olha, galera, depois eu vou deixar vocês dar uma volta, viu, pra vocês verem. Tô falando pra vocês. Nossa, o que que é isso? Nossa, pensei que era um negócio ali, mas não é não. Vambora, rapaziada, vambora. Meus parceiros, mano, que a gente tá muito longe da Mata dos Mandrake, fechou? Mas é o seguinte, mano, tem uns caminhos por aqui que a gente pode pegar pra tá chegando lá mais rápido, galera. Aqui, ó. A gente pode tá pegando uns caminhos aqui, mano, que a gente chega lá mais rápido, galera, mano. Rapaz, eu nunca andei por aqui não, mano, mas eu acho que chega mais rápido. Meu Deus do céu, vocês escutou, galera? Vocês viram, mano, um helicóptero passando? Rapaz, bicho, será que os caras vão lá pra Mata dos Mandrake pegar o que tem dentro do container? Meu Deus do céu, mano. Ou será que já foi alguém lá, galera? Eu não sei não, hein, doidão. Não sei não, hein. Mas vambora, mano, vamos tá acelerando lá pra nós chegar primeiro lá, galera. Rapaz, será que essa motinha ela vai aguentar? Olha, meu parceiro, toma, fiote, ó. Ó o grauzão, olha, galera, olha, olha. Meu Deus do céu, mano. Rapaz, véi. Olha que moto muita... Nossa, mano. Que moto louca, véi. Rapaz, galera, vambora com os carros passando por cima de nós. Valeu, é, parceiro, pra parar o carro aí é pra nós, entendeu, velho? Vambora, galera, oxe, eu vou é por aí mais nada, bicho. Tá doido, é? Eu vou é logo por aqui, ó, toma. Rapaz, mano, eu esqueci de ativar o Ibrahimovic. Se não, eu caio, galera, que se eu empinar, olha as ideias, meu mano. Pegar por aqui, galera, olha. Mano, tudo com quanto cortar caminho nós vai, mano. Os carros não atrapalham nós, galera. Se os carros atrapalham nós, mano,
Já era, fechou? E, mano, tomara que quando a gente chegar lá, mano, não tenha nenhuma pessoa lá, velho. Deixa só o container lá, certo, rapaziada? Porque, mano, eu acho que alguém descobriu o nosso segredo de onde está o nosso container, fechou, rapaziada? E, mano, eu falei pra vocês, rapaziada, mano, que eu não sabia o que tinha lá dentro, fechou? Então, mano, eu não sei, tá ligado, galera? O que é que tem lá dentro, mano? Então vocês podem falar aí pra nós também, fechou, rapaziada? O que é que vocês acham que tem lá dentro do container, mano? Ai, meu Deus do céu, nossa! Você tá maluco, mano? E eu logo peguei o caminho errado. Ah, não, mano, tá... Só pode tá de brincadeira com minha cara, né, velho? É por aqui, galera, o caminho certo, mano. Por aqui, ó. Vambora que nós pega no antigo aeroporto abandonado. Cadê? Aqui, ó. Cê tá maluco, mano? E eu tô sentindo falta da minha máquina transformadora, galera. Que transforma vários tipos de coisa, hein, doidão? Que vocês acham, rapaziada, mano? Tá transformando umas brincadeirinhas aí. Rapaz, mano. Pulou o pinote. Uhul! Pega nós, fiote! Aqui nós domina, fio. Olha, essa motinha aqui é boa pra tudo, velho. Mas tem que tomar cuidado se cair, quebra a chapa. Olha. Vai brincando, meu mano. Olha, pula aqui agora, galera. O pinote aqui. Ai, meu Deus do céu, mano! Olha o pinote aí, bicho, que nós deu! Nossa, rapaz, velho! Ia ser um pulo perfeito, galera! Nossa, ainda bem que nós caiu em cima da areia, né, meu mano? Se não, ia quebrar a chapa, o osso, tudo. Rapaz, mas eu não vou desistir, não, galera. Vocês vão ver. Oxi, e eu brinco, eu, é? Desisti. Olha as ideias, galera. Vamos pegar por aqui, meu mano. Olha. Ah, agora eu encontrei o caminho certo, galera. Pra não estar pulando essa rampa aqui agora, doidão. Seguinte, segura, meu parceiro. É isso. Rapaz, bicho, não é bom demais de manobra, velho. Ah, meu parceiro, você tá de brincadeira com nós, rapaziada. Vocês acham que nós não ia pular de novo, não, é? Ha, cai pra levantar de novo. Olha as ideias, meu parceiro. Não sarranhei nem nada. Olha, meu mano, tá de brincadeira. Seguinte, rapaziada, mano. Agora a gente tem que ter, mano, o maior cuidado por aqui. Mano, essa casa não tinha aqui não, galera. Essa casa, mano, não tinha aqui, velho. Que será que tem aqui dentro, mano? Isso faz parte da fazenda? Ah, eu acho que faz parte da fazenda, galera. Isso daqui, ó. Mano, vamos sair fora daqui que daqui a pouco vai dar ruim essa brincadeira aqui pra nós, hein, velho. Seguinte, mano. A gente vai tá subindo pela Mata dos Mandrake. Só que a gente vai tá indo, rapaziada, mano, por um lugar secreto. E é o seguinte, tá? Eu vou logo falar pra vocês, rapaziada. Mano, eu pintei o container todo de vermelho, fechou, mano? Pra ninguém tá descobrindo. Vocês lembram que o container, ele era azul, né, galera, mano? Azul o container, mano. Eu pintei ele todo de vermelho, que é pra ninguém tá descobrindo, rapaziada, mano. Pra dar uma disfarçada, né, meu parceiro, mano? Pra ninguém tá descobrindo que foi o container que a gente pegou na trilha abandonada, fechou, galera? Então, mano, é o seguinte, velho. A gente já tá chegando por aqui, ó. A gente vai subir por aqui. Olha lá, galera, o container. Vocês estão vendo? Mano, eu vou dar uma zoada por aqui logo, rapaziada, mano, de início. Que é pra nós, mano, não chegar lá e tá cheio de gente. Deixa eu pegar o telefone aqui pra dar um zoom aqui lá, ó. Aqui, meu parceiro, ó. Mano, o container tá lá, galera. Não tem ninguém por aqui. Cadê? Deixa eu dar uma bizoiada. É, galera, mano, pelo jeito, eu acho que não tem ninguém. Mas seguinte, vamos tá dando mais uma zoiada aqui por cima, galera. Vamos tá subindo lá pra cima, mano, pra gente pegar o outro campo de visão. Vai que isso daí seja uma armadilha, galera. Olha, meu mano. E eu sou bobo, eu sou esperto, eu, bicho, muito esperto. E, mano, eu não tô acreditando nisso, galera. O container tá aberto, meu parceiro. Rapaz, galera, mano, deixa eu ver. Será que daqui dá pra ver? Mano, daqui dá pra ver bastante, rapaziada, mano. Deixa eu ver aqui, meu parceiro, mano. Olha lá, mano, o container tá aberto. Mano, eu não tô acreditando nisso que eu tô vendo não, rapaziada, mano. Cê tá louco, velho. Vambora, galera, vambora. Mano, tá cheio de ouro no container, velho. Meu Deus do céu, galera. Tá cheio de ouro no container, mano. Encontramos o container cheio de ouro. Rapaz, galera, mano. Só pode tá de brincadeira com nós mesmo, hein, doidão. Meu parceiro, mano. Que nós vai tá fazendo aqui agora, galera? Será que nós conseguimos entrar aqui dentro? Ah, mano, nós não conseguimos tá pulando. Mas, mano, tem muito ouro aqui dentro, rapaziada. É o seguinte, mano. Vamos tá indo buscar...
Mano, tem um carro ali, mas eu acho que ninguém descobriu ainda que tem esse container aqui cheio de dinheiro. Mano, dinheiro não, de ouro, certo? Eu vou tá indo buscar um assaveiro, rapaziada, mano, pra gente tá buscando todo esse ouro e tá levando pra casa, fechou? Vambora, vambora, rapaziada, mano. E eu já sei onde eu vou arrumar um assaveiro, mano. Logo aqui na fazenda do Brunão, rapaziada, mano. O Brunão tem uma fazenda por aqui por cima. Cê tá maluco, meu parceiro, mano. Vambora, vambora, rapaziada. Encontramos muito ouro no container secreto, galera, mano. Cê tá maluco mesmo, hein, doidão. Vambora, vambora, rapaziada, mano. Só que é o seguinte, rapaziada. A bateria da GoPro, infelizmente, tá acabando. Fechou, mano. Eu vou ter que deixar essa GoPro pra depois. Firmeza, rapaziada. Vou ter que tá finalizando aqui, certo? Então, mano, se vocês quiserem que nós volte lá pra tá pegando todo esse ouro, rapaziada, mano, vocês falam aí pra nós, fechou? Eu vou tá encerrando o vídeo por aqui. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, rapaziada, mano, deixa o seu like, certo? Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. É nóis, tamo junto. Falou, valeu e fui!